Olá, turminha, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos conhecer o som dos animais da fazenda. Vamos lá conferir comigo? Vocês sabem me dizer qual animal faz esse som? É a vaca que faz esse som. Qual será esse animal da sombra? Vamos ouvir o som dele? É o cachorro que faz esse som. Qual será esse animalzinho da sombra? Vamos conferir o som dele? É a ovelha que faz esse som. Qual é o animal que fez esse som? Vocês sabem me dizer? É a galinha. Qual será esse animalzinho da sombra? Vamos conferir o som dele? Esse animal é o porco. E esse som é de qual animal? Esse animal é o pato. Bom, turminha, hoje nós aprendemos o som de alguns animais da fazenda. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!